Olha quem tá aqui, ó, Cleide. Passeando de boa, tá vendo? Ela tá aqui numa boa, dando uma passeadinha, ó. Olha que legal. Só quem tem esses animais aqui é a gente, olha aqui, ó. No Vale do Sossego, pé de Serra de Utinga, Bahia. Olha que legal, apareceu hoje. Vocês estavam uns dias sumida, moça. Onde é que você tava, hein? Aonde? Essa cor sua aí, eu acho que você tava em pé de coco. Deixa eu ver se a sua cor parece com pé de coco. Eu acho, né? Olha como tá bonitona. Valeu, jovem. Diretamente do Vale do Sossego, pé de Serra de Utinga, Bahia.